notícia vai deixar os católicos fervorosos irritados. O padre Ferdinando Henrique Pavan Rubio foi dispensado pela Arquidiocese de Franca após descobrir que será pai. Isso mesmo. O próprio sacerdote havia pedido dispensa das funções clericais. No entanto, o motivo ainda não era conhecido. Na quinta-feira, 5, a Diocese de Franca informou sobre a paternidade em uma nota. A causa foi o envolvimento com uma pessoa, que resultou numa gravidez. A igreja orienta que o sacerdote assuma sua obrigação de paternidade, comunicou a instituição religiosa na nota divulgada à imprensa. Anteriormente, quando a paternidade ainda não era conhecida, o bispo Dom Paulo Roberto Belotto, da Diocese de Franca, já havia comentado o caso. Ele disse: "Mediante isso, acima de quaisquer especulações, unamo-nos em oração por este nosso irmão, a fim de que ele seja feliz nesta nova etapa de sua vida." O padre Ferdinando já deixou todas as funções que exercia à frente da paróquia Santa Luzia, em Franca. Para validar a dispensa, ele terá que recorrer ao Vaticano. De acordo com as diretrizes da Igreja Católica, padres não podem ter relacionamentos amorosos nem se casar. Bom, na minha opinião pessoal, eu acho que esta proibição de padre se casar deveria ser abolida. Padre é ser humano como outra pessoa qualquer, e é muito difícil controlar desejos humanos.